O lançamento da segunda edição da Feira de Literatura, Cultura e Turismo da região dos Cocais ocorreu no Centro de Treinamento João Paulo II. O evento foi aberto com apresentação musical e artística, com o uso da língua brasileira de sinais, marcando a continuidade do trabalho de incentivo à leitura. Na plateia, professores da rede municipal de ensino, além de gestores locais e de municípios da região dos Cocais. A nossa ideia é envolver a região dos Cocais. A nossa ideia é envolver essas cidades para pensarmos um grande evento. Um evento no qual nós possamos projetar os nossos escritores, bem como os escritores dessas regiões. Que foi gratificante para os nossos alunos o aprendizado da leitura, onde eles tiveram uma desenvoltura maior, contato com o livro literário infantil. É interessante, traz conhecimento, desenvolvimento e o aprendizado. E a educação, na verdade, precisa desse gás de renovação e inovação dentro do processo do ensino-aprendizagem. E a leitura nos traz essa conquista. Promovida pela Prefeitura Municipal de Caxias, por meio da Secretaria Municipal de Educação, Ciência e Tecnologia, a FLICT homenageia escritores maranhenses que tenham um trabalho significativo. Ano passado, o homenageado foi o Wilson Marques. Este ano, Charlene Serra. Eu já venho com um trabalho que eu intitulo Literatura Inclusiva. Eu já tenho 6 livros publicados e a coleção Incluir, ele vem abordar essa literatura de uma forma trazendo a inclusão. Então são 5 obras que abordam deficiência visual, deficiência auditiva, deficiência intelectual, deficiência física e o autismo para crianças sem deficiência. Em breve as obras da autora vão estar dentro das salas de aulas, pelos próximos 6 meses, para que em seguida o resultado seja apresentado pelos alunos na Feira de Literatura, Cultura e Turismo da região dos Cocais, que será realizada no Complexo Turístico Balaiada, no Morro do Alecrim, no período de 24 a 26 de outubro de 2019. Dentro da FLICT também acontece a 17ª edição da Feira Municipal de Literatura. O universo literário da literatura inclusiva, isso é muito bom, vai fazer com que nós aprendamos cada vez mais a respeitar, a acolher as crianças que têm necessidades especiais. Isso pode nos ajudar bastante no trabalho educativo em sala de aula.